Olá turma, aqui é o Rodrigo Neves do Criatório Neves, tudo bom com vocês, né? Hoje nós estamos aqui em Salesópolis e viemos visitar a propriedade do Edson. Ele cria aqui desde pavão, fazões e vários aquáticos. E tem uma surpresa também de um bicho muito bacana e muito divertido que ele cria. E você vai ver esse bicho, se acompanha esse vídeo até o final. Continue com a gente aí que essa viagem foi muito bacana e essa visita aqui no Edson foi top. Vamos ouvir. Eu comprei aqui, porque eu tenho, nós vamos lá na outra. Uhum. É lá 2.000 metros. Aí eu comecei a criar pavão, e fazões. Ah, sim. E por hobby. O negócio começou a crescer, então eu fiz viveiro na chácara inteira, assim, não tinha mais espaço nenhum. Aí eu tive uma oportunidade, uma época que estava bom, né? É isso. E para todo mundo. E aí eu comprei esse espaço aqui, eu tô tentando montar. Ajustar. Né? Ajustar. Entendi. Mas só que duas é difícil você manter, né? Deixa eu te perguntar, ó, Edson. E essa, tá, você iniciou a criação aqui de fazão, de pavão, você falou, né? Eu tenho pavões e tenho uns fazões também na outra. E só começou já pensando em grana, ganhar dinheiro, ou só pensou? Só começou porque gostava e foi? Eu tenho um problema, cara. Eu acho que eu sou acumulador, cara. Porque eu quase não vendo, cara. Só Entendi. Se eu me procurar, mas eu acho que vou ter que começar a vender. Fazer uma coisa mais séria para começar pelo menos pagar as despesas, porque eu gosto da energia dos bichos, sabe? Uhum. Eu gosto de. Eu tenho 6 cachorros, eu tenho um monte de bicho e eu gosto mesmo, né? E até tô com um casal de emu aí. Porque emu? Emu, ah, tá bem de ver as crianças ali. É mesmo, emu, quero ver. É, eu vou soltar depois. E é lindo, história. Cara, mansinho pra caramba. É muito divertido, é igual cachorro. Igual cachorro? É. E aí o senhor foi criando e de a pouco foi aparecendo negócios de acordo com o tempo, Aí o pessoal foi ficando mais ou menos conhecido, o pessoal começa, né, a procurar. Mas o que tem procura mesmo é de filhote, de pavão e de ovos. Ovos. As duas coisas que eu não tenho. Ó, ele tava pescoço pelado. E padrão sacerdócio tão maravilhoso. Ele vai abrir de vez em quando. Cada bairro dá um. Aqui, deixa eu explicar. Aqui são. Eu comprei uns africanos. Uhum. E eu não sei se é macho e fêmea ainda. Quer ser o sexo, você vê. Ah, eu quero. Se mas você... O macho não é aquele que tem um negocinho na Não. Parte? Não, então. A fêmea também tem. Também aí tem. Eu tô aprendendo. Tem que fazer pela cloaca. Sabe? É. Esse aqui é um filhote. Esse aqui não é deles, não. É do filhote, é do outro. Mas assim já dá pra fixar já, ué. Eu tô cismado que tem um macho e 3 fêmeas aí. Eu tô achando que é 2 machos e 1 fêmea. Agora tô na dúvida. Aí o cara, um amigo meu viu na que cria africano, na água, ele falou que era fêmea, esse do meio. Uhum. Se for fêmea, tá bom. Você tem anilha pra gente fixar esse já mais? Não, mas eu conheço ele. Você me falar. Então esse aqui é ganso africano. Pode abrir lá? Pode. Eduardo, pega aqui pra gente poder ver de pertinho, que é maravilhoso o ganso. Esse padrão eu nunca vi. Pegar aí lá, de lá? Vai, moço. Vai lá devagarzinho, peraí. Eu tô negociando mais. Hoje, o senhor mexe só com aves ornamentais ou tem outros negócios? Como é que é? Não, isso é hobby. É hobby também. É hobby. Entendi. Na realidade, eu sou publicitário. Tá. Ah, o Eduardo, o Gabriel me falou, o senhor tem uma agência de... E na realidade, eu já tô ficando meio que assim, então eu tenho um casal de filhos e eles já estão tomando conta. E acho que melhor tá... que eu. É, e aí o senhor tá agora meio que ficando por conta dos bichos. É. Por enquanto não, né? Na realidade eu venho aqui cada 15 dias. Eu tenho outras coisas para resolver lá, mas agora eu vou começar em pelo menos uma vez por semana. Ficar um pouco mais. Um pouco mais. É porque aqui a vida. Isso é maravilhoso. Tá em reforma e tudo mais, mas é maravilhoso. Na realidade, eu fiz para morar. Eu sei. Eu fiz aqui para morar. Uhum. Não aqui.
Uhum. Eu fiz pra morar, mas aí nasceram os netinhos, aí não tem jeito. É, aí... verdade. É todo mundo. É. O senhor fica. Netinhos, aí o senhor fica mais pra lá por conta disso. É, agora nessa época de pandemia não tá tendo aula, então eu vou lá e fico desenhando com eles. Ah, sim. É. Vou aprender agora. Vamos aprender aqui a sexar. O Gabriel vai fazer uma sexagem aqui do ganso africano. Vamos lá, mostra ele lá. Quer ajuda ou não precisa? É um macho. Macho. Tá vendo? Uhum. O macho, ele sempre vai ter o falo em forma de um parafuso, ó. Ah, entendi. Daí toda vez que você for sexar, você vai, não vai, nunca vai direto ao ponto. Uhum. Vai fazendo a massagem como se você fosse fazer uma inseminação artificial. Pra ele reverter o falo. Depois que você reverteu, uhum, você volta o falo de novo. Deixa eu ver a cara dele aí pra saber qual que é. Ah, tá. Entendeu? Tá. Vou pôr de novo, ó. Vai fazendo a massagem pra ele relaxar. Não, entendi. Se ele vai fazendo os outros. Vou fazer em todos. Aí tá. Se eles ficarem muito nervosos, ele não reverte. Nem a fêmea, nem o macho. Ah, pega. Tá. Ele não pode se debater. Se ele começar a se debater, você nunca vai conseguir reverter. Uhum. Vai fazendo a massagem. Vai trazendo devagarzinho assim. Você pode soltar ele e não colocar lá. Pode soltar e depois a gente... Calma. Outra coisa muito importante no manejo de aquático. Quando for pegar qualquer ave, não é pelo pescoço, não é pelo pé. Abre as duas asas, com a mão, levanta. Entendi. Ave de qualquer tipo, principalmente os aquáticos, só levanta pela asa. Pegou uma ave para fazer manejo, verifica já se tem pododermatite dos dois lados. E verifica se tem ectoparasita. Na maioria das vezes, eles vão estar debaixo da asa, vai ser ou piolho ou ácaro, e no meio das plumas do peito. Esse daqui, ó. É 100% saudável. O ânus dele, vocês podem observar, fezes muito boa, nenhum indício de salmonelose, sem acro, imagem boa, pode soltar. Então, só, essa aqui é as sedosas, né? Eu tenho sedosas. Elas estão meio assim com a pena, assim, porque elas estavam se mutilando. Sim. E agora parada, eu dei uma vitamina e passei um repelente aí. Uhum. E tá voltando padrão normal. Elas são bem bonitas, né? São lindas. Eu vi que só tem aqui a branquinha aqui do lado, aqui também a pretinha, né? Pretinha. Contra os padrões de cor, que às vezes as pessoas não conhecem o padrão de cor da sedosa. Então, eu tô tentando tirar preto e eu tô conseguindo com essas daqui. Aham. Uhum. Mostra lá, Eduardo, de pé. E as sedosas, elas são... É um petzinho, né, ô Suárez? É um petzinho, praticamente. É um pet. É um cachorrinho que você pode tirar de casa. E aqui são o quê? É nagasaki? Aqui eu tenho os nagasakis. Assim, eu não separei por cor, porque assim, eu tinha muitos nagasakis. Aí veio um amigo que levou, tinha 160. Nossa! Ele levou todos. Aham. E aí eu peguei, selecionei as mais baixotinhas. Aham. Mas só que assim, não tá com padrão meio de... Pra selecionar a cor ainda. De cor ainda, né? Precisa ser... Olha a beleza. Aqui é o show, né? O pavão, ó. Esses aqui são alguns que eu tô adaptando pro chão ainda, né? Ah, tá. Porque eles ficam vivendo suspenso, né? Não sei se você... Entendi. Sabe, comer um pavão é meio complicado, então a gente... Até chegar na fase adulta, né? Mas esses já são adultos, eles já vão ficar, já vão ficar com 2 anos. Aham. Já estão onde, assim, vai começar a reprodução agora. É, mas esses daqui ainda não. Ainda não? Tem. E aí, o pavão demora quanto tempo para reproduzir?
Olha, todo mundo fala que tem com 2 anos, mas uhum. pela experiência que eu tenho, macho 3, fêmea até 2 anos pode começar. Uhum. Mas aqui geralmente é 2 anos e meio. Para começar a reprodução. Começar a reprodução. Entendi. Olha só os zebus, ó. Que lindo. Chama Arco e Flecha. Arco e Flecha é o nome dele? É. Esse aqui é qual? Ah, esse daqui é o verde, mas ele tá trocando, ele tá na muda. Na muda de pena? Na muda. Mas ele é maior que o azul, não é? Ou impressão? Olha, no ano passado que ele ficou com 3 anos e ficou bem bonito. Aham. Depois, se você quiser, eu mando foto dele com a plumagem. Bacana. Eu tenho bastante foto. Quero ver. Eu te mando coloca, todos. Uhum. Vamos ver aqui de perto. É que agora eles estão feios. Realmente, essa época eles vão ficar com a gente muda de pena. Vamos ver o que vai falar. Vamos ver aqui. Esse aqui também é o verde java. É o verde java também? Não, esse é o azul. É o azul? Você não acredita. É a fêmea verde. Sim. Só que eu comprei essa fêmea e o macho verde não aceita ela. Ele bate nela. Bate que muito. É. Então eu vou tirar o Spalding, né? Uhum. É a verde. Ah, é. Aí dá outra raça. Dá outra. Eu gostaria que fosse verde. Mas aí como é que é? É mais valorizado? É menos? Gostar porque... Ah, eles são ali. Pega aqui, Eduardo, só rapidinho. Tem mais aqui, ó. Tem mais aqui? Tem mais. Ah, esse aqui tá mais bonito. Vamos pegar ele ali, ó. Tem mais. Esse tá mesmo? Aqui tá em pouco? Esse espaço, né? Aqui é... Olha, agora que ele for lá, vai ficar louco, né? É, mas eles não estão bonitos ainda. Depois eu mando a foto pra mostrar. E aí, turma? Qual dos animais que você mais gostou aqui na propriedade do Edson? Eu... Gostei demais de um aqui. Vou falar no final qual que eu gostei. E você? Comenta aí pra ver qual foi o que você mais gostou. Quero saber a opinião de cada um e vou responder um por um. Continue com o vídeo. E agora o que, é que tem mais aqui? Bom, aqui tem um monte de solteiros aqui. Ah, é? Essa área aqui do lado de cá. Aqui, ó. Eu vou soltar uns pavões. Vou abrir aqui e soltar aqui também. Bacana. Aqui e é todos minis aqui, né? Só macho. Só macho. Ah, aqui só macho? Vamos ver de pertinho, Eduardo. Vai ver. Tem no agasalho, tem no cedoso, assim. Cedoso sempre fica colorido, né? É, sempre sai. Essa é Belgin. Essa aqui? Você tem Belgin também? Belgin não tenho. É, então as latas aqui são maravilhosas. O padrão das minhas lá se compara com o que eu tenho aqui, né? Da sedosa, da... O que que acontece? Eu tenho pouco tempo que eu mexo. Ah, entendi. Então eu fui assim, muitas raças eu ganhei. Do lado de tal, lá, ah, toma, Rodrigo. Toma. Eu pego e tripa, todo farinho, né? A pessoa me deu. E aí agora que eu tô começando a filtrar características, para filtrar isso aqui, para ver se compensa, não compensa, multiplicar, etc. Por exemplo, nessa Hebraica, por exemplo, aqui não tem nada a ver com o produto do senhor. Pista serra. É diferente. Ah, as suas são pista serra? Serra, né? Aí o pessoal já comentou, falou, ah, deixa na hora que eu ver uma, tiver uma oportunidade com o sábio. De vez em quando... Sai pista serra? É, eu vou te dar um galinho para você ver. Ah, que top aí, ó, tá vendo? Já dá para poder multiplicar lá. Tem um galinho lá. Olha só que lindo essas aqui, deixa agora. A Bélgica. Que é linda essa pequenininha, né? Então, com pena no pé. É, mas assim, na realidade, eu vou ser sincero com você, ela não tá no padrão de cor, foi muita mistura. Porque entendi. Fica bonito. Fica lindo. Fica lindo. Mas pra pet, tudo bem, mas uhum. pra vender, ó. Eu, inclusive, hoje me mandaram esse galinho foto. Também, ó. Ele é, então, mas... Me mandaram uma foto hoje dessa ave e falou assim, ah, você conhece qual raça? Eu falei assim, ó, eu já vi a foto. Uhum. Eu não lembro agora a raça, mas eu sei que é uma miniatura que tem desse jeito aí, que é esse padrão aí. É a Bélgica. Aí, ó, quem mandou a foto pra mim lá no Instagram, agora já sabe, é Bélgica. E agora você tá vendo a ave aqui de perto. É, mas assim, eu tenho 1000 flores ali, eu vou te mostrar. Ah, vamos ver de perto. É aqui, ó. Essa aqui é barrada, ó. A Bélgica barrada, olha aqui. Aqui, Eduardo, né? Como que você acerta lá? Na realidade, eu fiquei com essas, ó. Como é que você acerta? Ah, aqui que você acerta. Entendi. É.
aqui eu fiz uma meio improvisada. Aqui, dá, né? Dá pra ver só aí? Não, dá, aqui, ó. Aqui, dá, né? Pode ir. Olha essa Ebride aqui, ó. Que linda. Essa aí é desenhada. Essa é dourada, eu tenho prata também. Eu tenho lá um galo dourado e uma fêmea dourada e uma fêmea prata. É. Mas é engraçado, né? Não se nasce misturado, ou nasce dourado ou nasce prata. Mas o ideal é colocar na mesma cor. Na mesma cor. Olha aqui, Eduardo. Olha que top, cara. Olha que lindo. Pavão branco. Aí acho que tem alguma mistura, mas de todo jeito é maravilhoso. Vamos ver se tá procurando. Não tá, não tá? Deixa a risca pra caramba. É, tenta ver. Morder, cuidado, que ele arranca o braço. Sim, são tudo. Eu tô falando que ele é excelente de padrão já. Olha a branca, tem uma branca. Aqui tem alguma mistura de lápis. Tem mistura ou não? Tem mistura de cor ou não? Então, eu tenho arlequim. São esses quadros, né? E o resto são azuis. E tem algumas que tem algum tonzinho de verde aí, que eu tinha um espalde que brilhou bastante. Aqui eu tô pensando o seguinte, eu tô criando um ripão, né? É, eu crio. Aí, veja de novo. Tem mais. Só que não pode pôr pra fora, né? E por enquanto. Ah, você mantém durante quanto tempo eles presos assim pra soltar? Uns 3-4 meses, aí eu passo pronto, me vem fora, aí depois eu desço pra cá. Aí daqui ou vai pra baia ou vai pro outro viveiro que eu tenho maior. Entendi. E aí, entendi. Então ficam pelo menos uns 4-5 meses antes de soltar. Olha a Bélgica. Isso daqui. Mil flores, né? Mil flores. O galinho assim não tá 100% eu tinha, mas eu tô tentando tirar. Pega bem bastante, tá? Dourado. A canária é menor. Não, é igual. É igual? É a cor só. Eu vou te mostrar também. Fazão dourado. Olha que lindo, agora. Parece o pavão ou o fazão colher a fêmea, né? Parece assim, na cor. É. Um pouco. É, fazão é lindo, né? É. Olha só, não sei se você vai pegar bastante. Tira esse pouco. Pera aí. Deixa eu ajudar aqui um pouquinho. Só vou te filmar, tá, filho? Pera aí. Nossa, muito lindo, tá? Tem mais? Aí, ó, nem doeu, tá vendo? E o Ed, o que acontece? Essas raças que a gente já viu aqui, né? Pavão, cebosa, Belgian, fazão. Como é que é? Eu tô compra de fora, o senhor já recria que tem muito tempo, já não precisa comprar mais? Como é que funciona? Não, eu sempre pego aves de fora para dar choque de sangue, né? Entendi. Mas a maior parte são minhas. Então, geralmente aí eu pego um macho, aí ponho com duas, três fêmeas, né? Para dar um choque de sangue. E aí, o senhor consegue essas aves com facilidade por aqui? Tem que ir longe? Como é que é? Em São Paulo, conservação? Não, aqui é mais fácil. Aqui eu tenho os amigos que já cria. Inclusive eu peguei até um do Gabriel. Do Gabriel também? Gabriel. Qual foi? Foi aquele bonitão lá. O pavão? É, o pavão. Ah, aquele... tá. Aquele pavão é bonito. Faz tempo isso, faz 2 anos já, né? Faz 2 anos. Ele é bem bonito. Ela era um xodó mesmo, rapaz. É. Fiquei listo primeiro. Eu falei, pai, ó, vou trocar a criação aqui, mas eu não tenho coragem de vender ele. É. Quer vender ele lá na frente, eu compro os filhotes seus. Porque o Ed na época tava com a fêmea muito bonita, né? É.
eu vou mostrar pra vocês. Você vai ver a gente chegar na outra criação lá, no outro criatório, em outro ainda. Nossa, pensa nos pavão bonito, rapaz. Eu tenho lá. Só que essa época eles não estão... Uma época de ficar mais bonito. É, eles estão na época de muda. Mas tem problema. Eu mando as fotos pra vocês. Pra quem nunca viu, pra quem tá vendo agora, é maravilhoso de qualquer jeito. Tem mais aves? Hã? Tem mais aves? Aqui não. Então nós vamos agora no emu. Soltou o emu. Soltou o emu. Quero montar no emu, hein? Dá um abraço, abraça aí. Não aperta muito, você vai tomar um coice, vai se perder até o rumo. Nossa, ela tomou um coice? O emu é uma coisa muito importante. Quando for manejar o emu, maneja ele sempre por trás. Uhum. Ele, a avestruz, eles têm o hábito de dar o coice. Entendi. Então, o coice você pega a unha, perfura. É, até mata, entendeu? Entendi. Você vai manejar ele, sempre pega ele de trás pelo pescoço abaixando a anca dele. Ele não consegue levantar para dar o coice. Entendi. E a defesa dele, ele não bica igual as outras aves. Lindo demais, né? Agora vamos para o outro sítio. Tem mais coisa ainda, hein? Então, agora nós estamos na outra parte do sítio aqui do Edson. É propriedade separada, né, Edson? É separado. 50 metros. Mandou. 50 metros. Infelizmente, é separado. Mas assim, dá pra fazer até um arco aqui, se enxergar lá, se bobear. De tão perto. Aqui foi, era um sonho que todo mundo tem que ter uma casa no campo, né? E eu fui meio teimoso, não tinha condições na época, né? Uhum. Aí fui comprando vitrô por vitrô e fui guardando a garagem da minha casa, tá? Até que as coisas vão melhorando na vida, a gente vai fazendo. Demorei uns 10 anos pra fazer. Aí fiz essa parte aqui, essa parte é nova. Uhum. Aí eu adaptei pra morar, né? Entendi. Mas eu não sei, eu pretendo um dia, mas minha mulher, ela não quer ficar longe dos netos, eu também não quero, né? Uhum. Então a gente vem todo mundo. Pega todo mundo, toma conta. É isso aí. Vamos continuar, vamos ver aqui agora. Esse é o arlequim. Arlequim, que é o cruza. É aquele que tá lá em cima, né? Eu não tinha fêmeas arlequim, agora eu tenho. Uhum. O arlequim é cruzamento de um e outro, não? Como é que é? É, eu tinha um branco e eu não tinha fêmeas brancas. Certo. Aí eu fui cruzando e aí coloquei a neta com o avô. Uhum. E aí nasceu esse daí. Boa. E aí você cruzou? É, e aí consegui tirar. Olha aqui, mas é muito lindo, né? E eu tenho uma filha dele lá e eu, esse ano eu comprei duas fêmeas também. Também é aqui. E agora esse ano, na próxima, em setembro, eu vou colocar ela aqui com ele. Entendi. E essas fêmeas ali são verde java, não? Não, são azuis. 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 Lindas, lindas, lindas demais. Olha lá embaixo, lá. Bom, tem uma ali que tá azul, tá até brilhando. Esse aqui é o que eu peguei do Gabriel. Ah, você pegou do Gabriel? Esse era do Gabriel. Mas tá muito lindo, o cuidado dele. Então mas ele, legal. Eu vou te mandar foto dele com o rabo. Ele é lindo. Ele não tá, agora tá feio. Nossa, eles querem voar. Eu tô com uns fazões aqui. Ah. É, prata também, tem uns filhotões aqui. É, vamos ver. Ali, ó. Ah, né? Ah, ele fica bonito. Ele fica um prata com branco, um trencinho. Vermelho, com branco, vermelho. O pescoço. Acho que eu vi na Virgínia, no vídeo que eu fiz na Virgínia. Tem dois machos e uma fêmea. É muito lindo. Lindo, lindo, lindo demais. Filhote, esse é filhotão. Você acha que cria esse ano, Gabriel? Que é que alto? Não vai ser muito difícil, não, viu? Diferença no coisa. Aham. Nossa, bonito, tá? Olha. Aqui são. Aqui é o canário. Azul e o fazão canário. Canário, ah tá, agora acertei. Parabéns.
Mas não fala pra essa mulher, senão ela vai confundir com o cabaré. Aí nós ganhamos a banha. Não tem mais cabaré. Ô, oh, tô vendo um negócio ali embaixo ali que eu vou ficar doido, tá, Ciranico? Ciranico? É. Aqui, ó, Eduardo, olha ali embaixo ali, ó. Então, essa é, ela é a verde, essa aqui, mas não é verde. Aham. Uhum. É a filha de um espaldinho que eu tinha. E é gozado, eu não tinha mais ombros negros e nasceu ombros negros. Eu tenho isso aí, entendeu? Ah, você tinha na linhagem dele. Linhagem. Legal. É raro isso, ainda mais um pavão. É, e nasceu, fiz ali, ó. Filhotes, já estão com 2 anos. Eu acho que esse ano ainda não vou ficar com o rabo ainda muito bonito, não. Mas no próximo ano todos vão ficar. E o lugar para eles ficarem, tem que ser mais alto, porque eles voam mesmo, né? Tem que ser alto. É, tem gente que opera, eu tenho dó de operar. Uhum. Né? E aqui também, deixar solto eu não acho muito legal, porque se escapa, alguém pode pegar. É. Como que tem muita propriedade perto, né? É mais complicado. Mas é maravilhoso, ó. Aquele ali, aquele ali que você falou que é o ombro negro? É, esse daí é ombros negros, tá ficando. Ele era carijó também. Como é que abre? E agora tá ficando. É do outro lado, é do outro lado. Do outro lado? É, do outro lado. Aqui eu vou fechar. Aqui é do lado. E tem um trinco aqui, ó. Ah, tá. Se eu tivesse na frente, eu tinha um saco. Eu fico doido, eu quero mostrar ele aqui. Não, entra lá. Pode entrar. Mostra o dedo, vamos. Canário que eu tô vendo ali. Aquele ali é adulto, macho ou não? Aquele é adulto, macho. Mas ele tá diferente? Por quê? Não, você acha que tá diferente? Aquele de cima? Não, é novinho, não ficou amarelo ainda. Entendi. Eu pensei que fosse do chão. Ah, não. Aquele do chão tá ficando, tá vendo? Aham. E o outro já tá quase que. Olha o de cima também. Olha, se você conseguir filmar ali, ó. Ah, do outro lado, Eduardo. Ó, é do outro lado também. Olha que bonitinho. Bonitinho é sempre. É maravilhoso. Tá vendo bonitinho ali embaixo, Adelio? Você não viu ainda. Nossa. Olha, Edson, eu nunca vi de perto isso aqui. Isso aqui é um cisne negro? Cisne negro. Rapaz, é maravilhoso. Olha o tamanho desse bicho, olha a beleza dele. E assim, esse cisne você tem de muito tempo aí? Eu já tenho uns 3 anos. Você já conseguiu recriar? Ah, você tá brincando, deixa eu ver. Você sabe que eu não consegui, porque eu acho que tem que deixar ele separado. Eu vou separar, tô fazendo um outro, então eu vou separar. E esse é um casal? Esse é um casal. Rapaz, parece que foi pintado esse bicho. Olha, é que eu tava na dúvida, eu não fiz a secagem. Aham. Mas botou. Botou, né? Botou. Ah, esse é um daquela época ainda. É, daquela época, que eu peguei um filhote. Com... Maravilhoso. Não, mas ele é o mesmo jeito que faz no gancho, faz a dele. Igual eu fiz ali com você, faz a dele. Mas não consegue pegar. Uhum. Lindo. E ali aqueles mandarim, né? Marreco mandarim? Tem mandarim. Nossa, aqueles aí é bonitão, hein? Só colocam bem simples, né? Aqui, olha. É. Um papelão. Bem simples. Não, é plástico. Plástico, né? E aqui é pra quê que você coloca isso aqui? Isso aqui é pra fixar na tela. Mas pra quê que você coloca essa tela? Ah, pra proteger do vento. Do vento? É. E frio não, só mais é vento. Vento frio vento também. Frio. Vento frio, que agora aqui à noite é frio. Ah, tá. Ainda mais tem água aqui, né? Então vem mais frio. E se deixar sem isso aqui? Ah, começa a ficar doente. Começa a ficar doente. Né? Então é um sistema de proteção que você está fazendo aqui. Ali não fica, já aquele lado. Lá de lá já é mais tranquilo. É mais tranquilo. Olha lá, mais faz um canal. Qual que é o preço, mais ou menos, de fazer um assim, ovo, é filhote, é adulto? Como é que funciona a venda dele? Tem gente que vende filhote, né? Filhote naquela cor lá. Aham.
clara. Ainda sem informar. É, aí vende por 400. Mas geralmente é uns 500 reais. 500 reais um casal adulto. Ah, então não é tão assim, né? Não, dá pra comprar. Dá pra comprar. Porque às vezes que o pessoal vê isso aqui e fala assim, ah, isso aí é absurdo, isso é uns 5, 10 mil reais. Não, esse daí é bem legal porque eles ficam mansinhos também. É mesmo? Ele acostuma com a gente. Tem gente que cria, tinha um amigo que criava solto. Mas solto assim, ele voa pra longe? É, ele voa, mas no caso dele não... Não voou. Não voou. Acostumou ali tanto que ele não voou. Lindo. Até demais. O Haroldo tem, né, Gabriel? O Haroldo tudo solto. O Haroldo é um lugar legal lá pra passar. Ah, lá é muito legal. Nós vamos. Eu tô vendo aqui que tem um pequeno lago aqui com algumas carpas, né? E tem várias plantas aquáticas aqui. Por que dessas plantas aquáticas? Me explica um pouquinho aqui. Então, eu tinha problema de água turva aqui, né? Eu não sabia, né? Tem muitos anos aqui, né? Uhum. Aí e eu coloquei umas carpas e piorou a situação. Que isso, não é pra melhorar, ué? É, né? ficou bem escura a água. Uhum. Aí me ensinaram, falando. Até o Gabriel veio uma vez aqui, falou para mim colocar água a pé. Uhum. E eu coloquei essa alface d'água também. Sei. Então, além da reprodução dos peixes, que eles usam a raiz, uhum, também serviu para clarear a água. E bacana. Sempre quando tem um excedente, eu jogo para as aves para elas se alimentarem. Ali, pode ter. O excedente de plantas aquáticas. É, todas. Entendi. Essas aí eles comem. Entendi. Então aqui, inclusive, o Gabriel, turma, fez um vídeo explicando um pouquinho sobre essa seção aqui das plantas aquáticas aqui, juntamente em consórcio com os aquáticos. E o vídeo vai estar aqui no card, ó. Né? E é bem bacana, né? Porque facilita aqui na limpeza do tanque. A gente pensa que colocar o peixe vai ajudar a limpar, mas pelo contrário, ninguém vai lá limpar as fezes dele lá. Então, não, ajuda. Ajuda a limpar as aquáticas. E né? Tem um sistema aqui também que eu retiro, eu coloquei um T aqui e um cano que vai até um metro aqui de profundidade. Sei. Então a água sai, entra lá no fundo, uhum, tira toda a sujeira do fundo, você né? Tá vai... brincando. Isso aí só tira a sujeira? Tira. Tá, não. E aí quando chove, uhum, enche, aí ela sai por aqui também. Entendi. Então não tem toque. Então, ele puxa ali sem fazer nada praticamente. Sem fazer, com a força, você pode ver, aqui a água tá aqui, ó. Uhum. E quando chove, aí entra por aqui e nunca transborda aqui também. Veja um vídeo lá que é muito bacana esse consórcio aqui. Bom demais. Uhum. Não, é só um abracinho. Põe a perna atrás dele. Tem, é só um abracinho. Calma. Pessoal, daqui é um emu, pra quem não conhece. Que droga, que droga. Você tem como aquele no lugar? Agora não é. Tá um pouco agitado, a gente é novo aqui. É um animal basicamente dócil. É ótimo para quem tem crianças e tudo mais. É um animal muito carinhoso, fácil de lidar. Olha bem, ó. A gente é estranho para eles. Eles estão só fugindo. O Rodrigo tá andando de cavalinho em um ali. É um animal muito bonito para se ter na propriedade. Você pode observar que, apesar do tamanho deles, não são tão grandes quanto uma avestruz, mas são bem próximos disso. E são animais extremamente dóceis. Você pode ver que o Rodrigo até andou a cavalo, andou a emu. Verdade. Lindo demais. Olha só isso daqui. Calma, criança. Calma. Olha isso. Nossa senhora, eu tinha tomado uma na cabeça. Muito gostoso, né, cara? Quando já acostuma com a gente, se alimenta na mão. É. Vamos subir? Legal. Então, turma, muito bacana ver a propriedade como a do Edson aqui, com tanto de aves diferentes que ele tem aqui, né? E é muito bem estruturado a estrutura dele, tudo bem feito, tudo com muito cuidado. E a variedade também de aves aqui, desde aquáticas, desde mini, desde pavões,
paizões, emu, que é um animal que eu nunca tinha visto de perto e eu tô doido pra ter em casa. Igual eu falei lá no começo do vídeo, vale a pena, né? Vale a pena. Igual eu falei lá no começo do vídeo, o bicho que eu mais fiquei impressionado aqui foi exatamente o emu. Porque o emu foi algo, é, um animal muito diferente que eu vi, né? Como eu vi o avestruz na outra propriedade lá do Pedro, não é isso, Eduardo? Ô, Gabriel? Eles são aves diferentes e assim, parece que é até impossível de se ter, mas aí o Edson mostrou aqui que uma pequena propriedade ali, extremamente dócil, ter, né? Que você olha aquele bicho daquele tamanho, tem uns vídeos dele se abraçando ele, inclusive, sim, né? Ficou maravilhoso. Então assim, eu fiquei muito agradecido. Obrigado, Edson. Obrigado a você. Espero voltar novamente aqui, né, para poder ver novamente aqui. Tô curioso, daqui a um ano, o que o Edson vai ter aqui de novo? Acho que vai ter muita coisa diferente, né, Edson? Se Deus quiser, pretendo. É, é isso aí. Então assim, vamos continuar aqui com essa visita aqui. E quem sabe, vamos ver se a gente acha mais alguma surpresa aqui. Vamos lá. E aí, turma, o que vocês acharam aqui da propriedade do Edson? Maravilhoso, né? Essa é só a segunda ou terceira, se eu não me engano, propriedade que a gente visitou. Tem muito mais aí nessa visita que a gente fez aqui em São Paulo. Espero que tenham gostado, né? O Edson tem uma propriedade maravilhosa, aves magníficas, e espero voltar aqui novamente quando ele terminar tudo aqui, que ainda tem construção aí, tem muita coisa que ele vai melhorar, que vai fazer. Mas, do jeito que já tá, tá maravilhoso, né? Quem dera meu criatório estivesse 10% do que já está aqui na propriedade do Edson. Mas vamos trabalhar que vai dar certo. Valeu, Tom. Obrigado por acompanhar até aqui. Até o próximo vídeo.